turn me up. Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini e estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje é mais um Blade, dessa vez com o cara que vocês curtiu a entrevista, o Giacomo. E o mediador e o câmera desse Blade vai ser nada mais nada menos que... Pode vir. Tom Neves. Estamos aí com esse Blade aí que vai ser irado, vamos ver o que vai pegar, muita diversão. Lembrando que nesse Blade as regras serão diferentes, por exemplo, do Blade do Vandeco. Aqui você não pode repetir a manobra e você pode repetir o pico, mas também você tem a opção de escolher o pico que você quiser. Não é, Giacomo? Nos top S, né? Nos top S. Top S pra lá, top S pra cá. Vai ser muito, muito top S esse vídeo top S. Joaquim, pô, 1, 2, 3, é. 1, 2, 3. Não, é tesoura. Joaquim, pô, é tesoura? É, tesoura, tesoura, papel e pedra. Tesoura, papel e pedra. 1, 2, 3. Ah, eu começo! Vixe, ai, meu... E uma coisa... que esse Blade vai ter de diferente, fora as regras, é que cada um que pegar uma letra toma uma chinelada no corpo, aonde você... O cara que vai dar a chinelada não escolhe, o cara que vai tomar que escolhe onde vai tomar, beleza? Como assim? Eu quero dar na tua cara, como é que tu vai escolher? Não, eu vou escolher, tipo, no braço, na mão, na perna... Tá combinado. É nóis. Vai. Eu vou começar com o Trumizo ali no caixote, na parte alta. Perdi a vez já. Sou switch na parte alta. Oh. Vai. Yeah. Vou voltar lá no True Spin Miso. True Spin Miso. Uou. Yeah. Top S pra ver com ela no caninho reto descida. Uou. Oh. Yes. Vou dar agora, tomei a vez do Giacomo. Vou dar trussou na quininha baixa. Ah! É top S de switch pra S de na descida, do caninho. Nossa. Oh. Mano, nunca fiz top S switch no cano, nunca pulei. Nossa. Vou tentar. Ah! Mais uma chance. Tem nunca mais uma. Pulei de top S switch, vai. Puta merda. Nossa, no aqui, braço, ó. Mano. Vai estralar. Letra, ah, letra B, uma chinelada. Dá-lhe a chinelada nesse. Oh. Foi leve. Mano. Eu gostei. O que você vai mandar agora? Eu sou com carinho. Caralho, mano, nunca tinha pulado de top S assim, switch. Sério? Eu vou treinar massa, cara. Né? Vou treinar muito. Vou obrigado. De nada. Obrigado. De nada. De nada. Vai. Eu vou tentar sopa top soul ali então. Tá, uma reta top soul se der. Fechou. Oh. Vou dar outro soul de novo. Ah, cara! Oh. Kindzão? Pode ser um kind na quina maior. Style. Demorou, pode ser kind na quina maior. Oh! Ah. Oh! Oh! É. Aí você brincou com o cara que nasceu de kind, né? Vou mandar fake front nugget na quina de cima. Oh! Oh! Vai. Tentar esse pezinho aí que tá feito. Oh! Não deu. Não foi dessa vez. Não foi dessa vez, rapaz? Seu nóia, seu lixo. Oh, que ser humano que é você? Bebê! Ai, não. Onde você quer? Ah, vamos na justiça, nossa, né? Que? Não, por fora. Caralho, mano, tá calor esse bebê. Ah! É, foi não, foi. Nem você vai ver na hora que inchar depois, que não doeu. Perdeu a oportunidade. Eu vou mandar... Trussou na quininha de baixo, porra. Trussou. Tem vídeo de dica de manobra de trussou. E eu não acerto um trussou no Blade, olha como eu sou ruim mesmo. Oh! Chinelada. Ó a pressão, chinelo. Chinelo. Manobra, chinelo. Foi. Vai, tá feito.
Caralho, mano. Quase entrou esse, mano. Nossa, travou vai. Travou o Nintendo. Vai. Travou a memória agora. B pra mim, BL pra você. Pra onde você quiser. Na portinha dos dedos. Ai, nossa, caralho. Peraí, que eu vou fazer os detalhes. Desculpa, mano. Eu sei que você vai bater forte depois. Ah, não. Doeu, mas se não, não. Você ah, já valeu, não já valeu. Você que manda no programa. Não pegou, não. Mano. Não posso, peraí, eu sou olá, juiz olá, aqui, olá, já valeu. Olá o dedinho. Aqui, ó, pra não bater isso aqui. Vou até estar com dó. Caramba, essa chinela aí também, né, mano? Você é louco. Ai. Nossa, mano. Ó, imagina mandar, se fosse ele que escolhesse. Vou mandar na reta do cano ali, é Top Sopa Back Savana. Ah. É dois pra frente, dois pra trás e X. A chinela vai cantar. Aê. Oh! Quase, da hora. Nossa, mano. Acertou perfeito. Eu tava pensando que ia dar chinelada, não? Qual que eu ia jogar? Eu vou jogar transferência daqui da jogadinha pro cano. E aí o Zamba joga lá na base dele. Tá bom, fechou. Fechou. Oh. Porra, pai, vou ter que fazer do meu lado é 45 e vou passar a vela, pai. Porra, esse ser humaninho baixinho, S manda Blade, manobra até umas horas. Oh, meu soul plate ficou aqui, velho. Oh. Minha dica é na teta. Ou no pescocinho. Com camiseta ou sem camiseta? Ah, porra, né? Sem, né? Pelo amor de Deus. Nossa, qual mano, teta? Na teta, mano. Deixa eu escolher a teta. Qualquer uma. Você é louco. Tá BL, BL? Tu tá nervoso? Eu vou cagar. Tu tá nervoso com a chinela? Pera, me avisa. Não. BL, BL, né? Cara, vai logo, mano. O pior não é tomar chinela. Vai, pior... vai. Ai, mano. Você é louco, mano. Qual vai ser agora? É tu, não, teta, não, você é, continua. É. Ai, caralho. Ali up top porn de 45, quarto e 45. Ah não, foco gás. Pescocito? Se você manter essa força. Vou de trás, vai pegar sua cara. Não, mas me avisa. Caralho, Giacomo, que mancada. Vai. Ai, nossa, foi na orelha. Doeu, mano. Nossa, doeu. Nas orelhas. Não fez nem barulho. Caramba, pegou, mano. BLA pra mim, BL pro Giacomo. O que vai ser agora, Giacomo? Oh, o primeiro laptop porn era só ter ido no gás. Esse eu fui no gás e não encaixou. Foi de boa. Idiota. É From Savannah, 270 Top Soul Suite no quarto. Caralho. Nossa senhora. 540 multi. Pô, achei que era 540 mac, sei lá. 540 multi, multi grab. Lá, duas chances, 540 multi. Tá, o multi aqui, 540 né? Multi grab. Oh. Vai constar lá o 540? Nossa, sei lá. 540 saiu, multi eu não sei. Perfeito, perfeito. Mano, eu não faço perfeito. Ideia se eu peguei o pé, mano. Eu não faço confira ideia. No replay aí, confira no replay. A gente olhou no replay e valeu, que isso cantava muito, caralho. Deu uma grebadinha ali, foi no style. O que vai ser agora? O que você vai fazer? É eu? De novo, né? És tu. Eu. Nossa. Nossa, lá vem... Lá vem bomba. Lá vem bomba. Tá, o quê? BL pra você, BLA pra mim, né? É. Nossa, as chineladas tá... Nossa, que tá vermelho. Você é louco, apanhou. Filma ali. Mano, olha isso aqui, mano. Você tá maluco, mano. Ah, eu vou tentar... Eu vou fazer ali o top S de reta e descida no cano. Tá bom. Pode ser? Fechou. Vou dar a manobra que eu tenho mais base na vida. 3.6 Royal no quarter, lá no mini ramp. E ainda vou errar, porque tô pressionado com um boss aqui. Ah! Oh. Treinou 3.6 de alley-up na altura do coping. Quando a pessoa vai dar o 450 real a primeira vez, ela se confunde nisso. Ela dá pra cima do coping. Uh-huh. Se você já treinou pra baixo do coping, é ali. É assim, ó, oh, mano, eu mando. Eu, não... eu sei que aquele foi alto, mas uh-huh. Olha, quase na altura do coping, ó, é jeito, ó. Ó, olha, ó, ó, ó. Entendeu? É jeito. O eixo não é do pra... corpo, né? O você eixo... deu um aéreo. Tá. Entendeu?
É, o cara faz parecer fácil, né, velho? Não dá uma... Cara, mas é real. O eixo, o eixo. É a base. O eixo do corpo. Vai. O eixo do corpo, vamos lá. O Blade da chinela vai cantar. Rebenta. Vai ter foto lá no Instagram disso aqui, porque vai ficar bem bonito. Vai ficar bem bonito. É. BLA pra mim, BLA pro Giacomo. Nossa, esse bicho é branquelo, nossa, mano. Vai bater? Aonde? Tá, fala pra mim. Ah, aqui de trás, eu acho que vai ser mais. Aqui assim? Eita. Ah, mano, acho que... Nossa, mano. Peraí, peraí. Vai, vai. Peraí, eu não quero. Olha a marca do pininho. Vê a cor, vê se precisa clarear. Já ficou. Aí, ó. Nossa! Tá queimando, velho. E aí, tá. Qual que é a treta ali? Mano, cuzão, mano. Isso é louco. O cara quase arrancou aí. Dá pra fazer uma mulher aí com uma costela que caiu. Nossa aqui. Nossa senhora. Dá pra fazer uma fêmea. Certeza que ele vai ter que aprender essa, ele vai aprender. Mister ou negative na parte alta do caixote. Fechou. Vou aprender. Já dá pra puta saco. Não sei, não faço ideia. Mister ou negative. Não faço ideia. Vai, mas de... vou aprender. Oh. Não é que acertou mesmo. Isso que é medo de uma chinelada. O cara aprende as manobras, mano, no Blade. O cara aprende e eu não aprendi o Top S pra S. Só deu o Top S Switch. Que vergonha. Tá, então agora... A chinela ia cantar, velho. Agora, mano. Você vai mandar? Só distância na quina. Ah, filha da puta. Vamos aí, né? Quina alta. Ah, pô, tão avacalhando comigo. Acabou os especial que nem... A chinela vai cantar agora. Valeu? Valeu. Valeu? Obrigado, Deus! Foi a chinela não cantou. Sério, mano, tá uma marca muito cabulosa. É uma tatu nova. É, mano. A Fernanda vai gostar da tatu nova. A Fernanda não me deixou ficar loiro. Eu vou ter que voltar tatuado de chinelas. É. Backslide, no grab na parte de cima do caixote. Diga, rapaz, qual será agora? Vai ser kind aqui no caninho quadrado. Bota fé. Bota fé. Vai, bota fé agora. Tá feito. No style, no style. First try. Caralho, animal. Essa amarelada do kind no cano quadrado de Royal contou como uma. Agora vai ser, bate quitom. Tá feito. Vai. Ouva! BLAD! Ai! Quase foi, velho! Caralho! Deslizou demais o meu, espirrou. Deslizou, quando eu fui sair de fake. No final. Vai ser aqui no. Na, por que os caras fez esse negócio de chinelada, velho? Pelo amor de Deus! Vai! Giacomo, afunda um pouco o pino. Nossa, eu tava afundando pra você. Mano, podia colocar um prego. Eu tava afundando pra você. Posso tirar foto postando? Parabéns! Tava afundando pra mim. Vai, mano, vai. Tinha que ter um prego na boca. Eu vou olhar, não. Eu vou olhar e vou ir. Eu vou olhar e vou ir. Nossa! Eu vou olhar e vou ir. Você é louco. Mano, ficou a marca na barriga agora. Deixa eu ver, mostra. Ai, mano. Caralho, mano. Nossa, mano. Você é louco, mano. O que você vai fazer agora? Ali eu fiz grebado no 45, 4 e 45. Pode ser. Eu não vou errar agora o backslide no grab aqui no caixote. Backslide no grab no caixote. Vai. Yes! Vou filmar isso aqui, mano. A chinela tá cantando. Então valeu o Top S, então. Então valeu, vai, Top S. Se não, sei lá. Valeu o Top S. Se caso passe, ele fiche. Ah, detalhe, eu tenho 3 chances. Quando você tá por 1, o cara tem 3 chances. Demorou. Tá bom? Foi. Vai. Pai. Vou botar a câmera aqui, todo mundo. Nossa. Como? The champion. Porra, pai.
havia, um monte de manobra. Nós havíamos combinado pra botar mais vontade de ser o campeão, que a última chinelada seria onde? Onde? Na testa. Onde? Nossa, na testa, mano. Nossa, no Blade que eu vou gravar agora com um Tom, na mini ramp eu vou tacar a marca na testa, tá ligado? Eu vou pôr o boné. Foi do caralho. É nóis, irmão. Obrigadão, hein? Eu que agradeço por esse momento que eu vou ter agora. Tem que pôr um prego aí na ponta, né, do chinelo. Cuidado com o meu olho, Jacomo. Jacomo, tenta bater um pouco mais no cabelo e aqui, por causa do meu quer olho. Quer joelho? Sério? Nossa. Nossa, mano. Vai de joelho. Nossa. Jacomo, cuidado com o meu olho. Não, de boa. Ó, vamos virar aqui. Aqui tá de boa? Tá. Não. Me avisa. Quantos joules você aguenta? Porra. Foi. Calma. Eu vou olhar e vou ir. Eu vou... Pera. Caralho, mano. Eu tava preparado, os cara não mano. Presta, mano. Que tortura, velho. Eu vou olhar e vou ir. Mano, o lado de esperar é pior do que tomar hoje. Mano, porra, é uma tortura, velho. Não, Jacomo, não demora quando me preparar. Não é demorar. Cuidado, olhar. Ó, olha mais uma vez. Não, mas se eu vou olhar pelo teu olho. É. Eu vou olhar e vou ir. Vai. Vou olhar e vou ir. Mano, bateu a parte dura. Não, mas sabe o que doeu mais? O da barriga. Ah, moça da barriga. Mano, não. Tem nem o que falar, vocês são foda. É isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo da mesma forma que eu gosto de fazer pra vocês. Quero agradecer o Jacomo. Ó, vocês que não assistiu a entrevista dele, tá aqui na descrição do vídeo. Não se esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar com os amigos. Vamos expandir mais e mais o Patins. E eu espero de verdade, de coração, que vocês estejam gostando do canal da mesma forma que os meus amigos estão curtindo, todo mundo participando. E é isso, tamo junto. E quero agradecer ao Tom e à Kaia. E é isso. Um beijo. Ah, não, pera. Uma chinelada em cada, por ter assistido. Não, no braço. Vamos. Vem cá. Uma chinelada. Em cima do Alck, em cima do Alck. O Alck. Em cima do Alck. Do Alck Brand, nossa. Vai. Vou olhar e vou ir. Ô, sério, minha mãe tá me chamando aí. Vai, pra finalizar. A chinela cantou até pro cameraman. Ontem na outra cidade tomei um ai! E é isso, galera. Eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal. Yeah.